Hospedeira, arranjo outro lugar. Minha senhora, a classe económica está lotada. Desculpe, eu não vou viajar ao lado do negro. Faça qualquer coisa. Eu vou falar com o comandante. O comandante manda dizer que conseguimos arranjar lugar na primeira classe. Ah, e pedi imensas desculpas. Realmente é inconcebível um passageiro viajar ao lado de uma pessoa tão desprezível. Senhor, acompanhe, por favor.